da tui! Arua sandwich. Tui, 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 tui! Berrama, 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 berrama! Para, Iazar! Ei, tu chorando, direna, amara, xento! Haramzada! Ei, tu bras choptin, bedin, nibe! O que tem aqui? Oide, hasar, oise. Hasar, hasar, fala! Ei, bedixar, bedixar, olhem, balai, nisom, salochtin, oise, oide! Melandor, soin, Ei, tu me lembra de lembrar agora e a furtita tá ali, Maria? Ei, tu é raio que lembraste, né? Que você não tá tenaste, né? Tu é barulho. Fim cigões. Oi? Fim cigões. Fim cigões que tá vendo? Ohon, Barisa. Ohon, Barisa. Caramzada. Ei, de que sai? E forotani na hagos. Ufa, fa maroi na van. Oi, tô. Ei, furaja, saro, Isebe. Soiade. Ei, tá sós na genuspe. Fala! Ei, customer que segui, ohon direkani. Dai, dai! Suoro, right!